Oi, tudo bem? Esse daqui é o Ajax AJ159. Recentemente tem lançado, assim, vários mouses aí no AliExpress. Mouses esses que tem chamado bastante atenção. E com certeza, o AJ159 é um deles. E do que eu vi, parece que ele é fácil, assim, um dos melhores aí desses lançamentos mais recentes. E essa versão que eu tenho aqui é a Apex. Só que aí tem várias versões do mesmo mouse. E o preço vai variar de acordo aí com cada versão. A importante, pessoal, é que a gente tem até o dia 27 para comprar aqui no AliExpress sem a taxa no dia 27 basicamente aí todos os produtos no site abaixo de 50 dólares vai ter um aumento de cerca de quarenta só produtos né que tem já estoque no Brasil né para essa madeirinha do Brasil que não vai ser taxado né, não vai ter imposto mas é, é complicar né Poxa, é uma sacanagem mesmo isso daí né infelizmente as versões que tem desse mouse são quatro essa mais barata essa daqui é a segunda mais barata que eles foram um P no nome. E aí tem a terceira opção. Que é a Pro. Aumenta o preço. E teria a versão meio que suprema. Que é a Apex. Que é a mais cara. Foi o pessoal da Ajax que me mandou essa versão, tá? Mas me parece muito que a versão Pro, né? Vai ser a mais... Com melhor custo-benefício. E nesse gráfico mostra as diferenças entre cada versão. Na versão Pro e Apex além do 2.4 GHz vai ter o Bluetooth também. O peso em todas as versões é o mesmo, 56 gramas. O formato também do mouse é o mesmo em todas as versões. Somente na versão Apex que vai ter o sensor 3950, que é aquele sensor que antes tinha uma exclusividade para apenas os mouses da Razer. Nas outras versões vai ser o 3395 que também é um ótimo sensor e sinceramente na prática a diferença é praticamente zero. tá? Na versão Pro e Apex você vai poder usar até oito mil de polling rate nas versões mais de entrada apenas mil Hz de polling rate outra diferença é que o switch mecânico dos botões principais vai mudar somente na versão Pro e Apex que vai ter o Ruano green shell white dot nas outras versões vai ser o Ruano blue shell pink dot que também é um switch incrível, cara. Somente na versão mais barata que não vai vir a dockzinha de carregamento. Só que a dock de carregamento da versão Apex parece que é um pouco mais sofisticada. Porque tem um ledzinho aqui, um visorzinho que você pode colocar tipo, a gif. Enfim, a bateria em todas as versões é de 400 mAh. E somente na versão Apex que vai ter um coating, um revestimento na carcaça do plástico. Que é chamado de UV Coating. E também vai vir mais alguns acessórios como grip tapes e skates extras. Basicamente essas são é as diferenças e também a Ajax lançou um Mouse, que é praticamente igual a ele, com as mesmas características, só que com um formato diferente, um formato ergonômico que se parece demais, inclusive, com o Lanzo Torma, aqui, por exemplo. Eu acho que é a mesma carcaça se bobear, cara. E também nele vai ter as versões, né? Mais de entrada, as versões mais caras. Eu peguei ele sim, peguei a versão Pro e muito em breve vou trazer em breve aí. A caixinha também eu achei bonita. Tem esse desenho aqui, legalzinho assim, o um nome com aquele efeito meio arco-íris. Legal, tem uma apresentação bacana até. Veio aqui alguns acessórios. Eis aqui o visual com os grip tapes. Até que combinou, né? O preto com o branco fica até que cai bem assim, né? É, outra coisa também, eu gostei até da qualidade desses tapes aqui. A sensação dessa borracha do grip tape me parece ter mais qualidade. Acaba sendo meio que um ótimo que é bragalha aí caso se você sentir o mouse escorregando ali na pegada ou qualquer coisa aí do tipo. Os pezinhos extras que tem o mesmo formato com os que estão encaixado aqui, l Manuel, com muita informação, vários detalhes, funcionalidades também, falando até mesmo aqui sobre a dockzinha de carregamento. Não menos importante, o seu cabo, USB tipo C, e sim, vai ser o famoso cabo estilo para cord, cara, o que mais ajuda é o fato de ser um cabo mais leve. Então, quando você precisa recarregar o mouse e usar ao mesmo tempo, dificilmente atrapalha. Só que aí, cara, acho que vai ser bem difícil de você ficar sem bateria nesse mouse por causa que acompanha a dockzinha de carregamento. É ter o conector ali dourado, tem um magnetismo também que empurra o mouse para encaixar. Mais fácil ali. tem a clássica iluminação RGB o visorzinho mostra a conexão que tá a própria dock em si é o dongle do mouse ela é, ela é o próprio receptor dessa versão para oferecer ali os 8 de poliuret por exemplo tem como configurar o que aparece no visor da base eu posso até mesmo desenhar qualquer coisa aqui assim e o que eu desenhei vai aparecer ali dá também para colocar um gif e aí o gif aparece aí. E comentando aqui sobre o visual elegante deste mouse e sua docente de carregamento. Pois bem, tem algumas opções de cores, mas somente na versão Apex que vai ter essa cor azul e laranja. E nas outras versões é apenas na cor branca e preta. Não tem nenhum furo nele na carcaça, o que é muito bom. Tem um detalhezinho aqui da Ajax, em dourado, nome escrito da marca. E fora isso, cara, tem um visual mais minimalista, né? Sem nenhuma iluminação RGB ou qualquer coisa aí do tipo. Eu prefiro mais assim, cara, sem ser algo tão chamativo. Na minha balança deu. 58 gramas o peso. E bem, é um mouse que é leve sim, porém eu acho que a distribuição de peso dele poderia ser um pouquinho melhor, um pouco mais concentrada, né? Mais bem distribuída. Eu sinto que puxa um pouquinho mais aqui pra parte de trás. Mas ainda assim, dá pra sentir bem leve ele aí ao movimentar aqui. E sobre a construção, em todas as versões, pelo que eu vi, vai ser no mesmo nível de qualidade. A única diferença é que somente nessa versão Apex vai ter o revestimento na né? carcaça do plástico, que traz aquela característica mais suave na sensação do toque, né? passa bem aquela característica de um produto de mais qualidade. Isso daqui é algo mais comum somente em mouses mais caros. O mouse mais barato que eu já vi trazendo isso é no VXR1 um Pro ou no Pro Max. Mas em termos assim de resistência, né? Solidez da estrutura do mouse. Aqui, Aqui pegando ele em mãos e apertando dá para sentir até que bem resistente. Quando eu faço muita força aqui nessa região, dá para sentir uma pequena flexibilidade, mas apenas fazendo muita força e algo que em uso normal do dia a dia, aí eu acho que é até impossível você sentir isso. Tá, achei também os botões bem alinhados, bem encaixados. Aqui embaixo também tem um bom capricho e no geral, assim tem uma qualidade bem decente. E o que dizer sobre a sensação dos botões? E bem, na minha versão, apex e também na versão Pro, eles estão usando os Ruanos Green Shell White Dots Que talvez seria uma versão, talvez mais atualizada de um Ruano Blue Shell Pink Dot No papel, a diferença que diz é que no Ruano Blue Shell Pink Dot tem 80 milhões e aqui, nesse vai ter 100 milhões de cliques E cara, basicamente a Ruana, ela tem feito aí os melhores suites mais agradáveis assim, em termos de estatilidade A implementação desse Ruano Green aqui eu achei bem agradável em termos de sensação tátil A tatilidade é bem presente Bem responsiva também, tem uma pegada... ...crispe Com aquela boa combinação de maciez e tatilidade Boa consistência também nos cliques E acaba sendo um switch assim, bem facinho mesmo Mesmo de spamar E o melhor, né? Sendo... ...bem responsível E novamente, uma tatilidade Bem prazerosa. Temos os botões laterais. Ele tem esse visual meio gloss, bonito. Eu preferi que fosse um botão um pouco maior. São bem posicionados, fáceis de acessar. Até que eu achei bem soltado para fora. E também tem um ótimo capricho aí na tatilidade. Uma coisa que você percebe fácil também é que ele é muito bem encaixado na carcaça do mouse. E tem aquela tatilidade bem crisp, cara. Tem uma boa combinação de tatilidade e maciez. O scroll tem a borrachinha aqui em cima, clássica. Tem os steps marcados, só que são aquelas marcações mais não muito táteis. Então quando você rola, você até sente os steps, mas de uma forma um pouco mais suave. Não é algo tão tátil como o scroll aqui do Zowie 2, por exemplo. Ainda assim, acho que é um bom scroll. Ele mantém uma boa consistência né? em manter a mesma sensação de rolagem tanto para frente como para trás e, enfim, é um bom scroll também. E senhores, temos aqui o um novo formato da Ajax, que com toda certeza teve aí várias inspirações em outros mouses do mercado, né? Tem como é que eu posso dizer? Meio que a bundinha do mouse na região aqui de trás um pouco mais elevada. E tendo meio que tipo um certo caimento aqui na parte da frente. E tendo também aquelas curvinhas que entram bastante para dentro aqui do mouse, ó. Dos dois lados. É o clássico formato de mouse que é ideal para nossa querida pegada claw Que é a minha pegada favorita. E pelo tamanho desse mouse aqui, ele acaba sendo ótimo para quem tem aí mãos medianas. No meu caso, eu tenho 17 cm de mão. E usando a pegada claw aqui encaixa como uma luva. E o formato desse Ajax, ele lembra bastante o formato do de Sora. O Sora V2 aqui... Bastante, cara. Olha aí, bem parecido mesmo, pouca diferença. O tamanho dos dois é bem similar mesmo. Lembra também um pouquinho o VXE, mas é um pouco mais diferente assim, mas tem aquela famosa essência ainda, né, cara, pra pegada Cloud. É um formato que eu considero perfeito pra pegada Cloud, pois a garra, realmente encaixa perfeitamente aqui, nesse tipo de formato. Então, basicamente, cara, o que você vai sentir, né, na região que dá bundinha, você vai sentir preenchendo muito bem essa região. Você consegue apoiar bem aqui em cima. As curvinhas aqui também, você vai encaixar encaixar bem os seus dedos, e a parte da decaída você vai encaixar ali suas garras, assim, né? Digamos assim, para poder fazer ali os cliques, e isso traz um conforto ótimo para essa pegada. É a pegada palma, eu acho que fica desconfortável, tá? Pelo menos para mim não fica legal. E a finger também, eu acho que dá para usar, mas eu acredito que também você teria que ter uma mão maior para ficar mais confortável. Esse é o software. Primeira coisa, quando baixar, vem nessa opção, porque vai estar tá em chinês. Aí você coloca em inglês, pra ficar mais fácil. Tem como remapear todos os botões do mouse. Fazer até combinações com o teclado. Fazer o macro. Adicionar algumas funções de mídia, pelo que parece. Selecionar o DPI. Nessa versão vai até 8000 de polling rate. Mas aí a bateria vai cair muito demais, assim. Mais uma aba de macro. Mostra a porcentagem de bateria. E aí tem como também, parece que você compartilhar suas configurações. Ou baixar algumas configurações. Mas aí você vai ter que fazer uma conta para... E no caso aqui não tá carregando no meu, tá. E bom, eu testei o mouse aqui. Vou falar um pouco da performance dele. Primeiro, sobre os pezinhos. Olha, eu queria que eles fossem 100% PTFE na cor branca. Eles vão ser também 100% PTFE, mas na cor preta. Geralmente dos pezinhos que eu testo, eu sinto, eu sinto que o 100% PTFE na cor branca tem uma pegada um pouco mais suave um deslize. Apesar de que aqui nesses desse mouse também tá boa, tá naquele nível básico, ali, de servir assim a grande maioria, sendo que eu não senti em momento nenhum com aquela sensação que estava agarrando ou qualquer coisa do tipo. Mas, né, não espere aquela altíssima qualidade neles não. E a bateria tem 400 mAh Eles não informaram exatamente quanto que dura a bateria, mas eu imagino que tá ali em torno de umas 60 até umas 100 horas. E como tem a dock de carregamento, pela praticidade ali de recarregar, dificilmente você deve ficar sem bateria neste mouse. O sensor dessa vez é o 3390, não é o 3395. O 3390, se eu não me engano, é é um, era um sensor que tinha exclusividade apenas para os mouses da Razer com a PixArt ali. Mas agora ele tá aparecendo em diversos mouses. Ele alcança uma DPI maior, né? Cerca de 30 mil de... DPI. Então assim, ele é um sensor que é um pouco mais avançado no papel, porque na prática, cara, pessoalmente eu não sinto diferença nenhuma, tá? E do que eu joguei ali, eu senti ele respondendo muito bem, bastante um bem preciso em qualquer movimento. Então assim, pessoalmente para mim, 3395 ou 3390, meio que tanto faz, cara. E no mais pessoal é sobre este mouse. Eu gostei bastante dele, principalmente pela qualidade. Ele tem uma boa construção a implementação dos botões muito bem caprichada. Gostei bastante dos anos. Gris Wash Dots, é um mouse que tem um peso bom. Cara, é um mouse excelente. Só que, né, devido às taxas absurdas do governo, essa versão Apex fica totalmente inviável para nós seres mortais aqui do Brasil. Então, assim, eu vejo valendo mais a pena a versão Pro, que tá ali na casa dos 240, com os impostos mais ou menos. Isso, né, até o dia 26, porque depois do dia 27 vai ter um aumento aí de talvez uns 40, 60 reais, mais ou menos. Então, é, cara, é realmente triste a situação aqui. É imposto atrás de imposto e o pior de tudo é que parece que o país nunca melhora, né, cara? É uma, uma droga isso daí. Que bom. Qualquer dúvida, pode perguntar nos comentários e também, né, se por acaso Caso você tiver em dúvida entre esse mouse ou qualquer outro mouse que eu já testei aqui no canal, pode perguntar nos comentários que eu vou estar respondendo qual que eu prefiro assim. E muito em breve eu vou trazer também a versão deste mouse com, aquela, com formato ergonômico. Valeu e até o próximo.